mentira. Não, é de verdade. Verdade, é. Nem sai do lugar. Oscar! A Maria já tá aí. Oi, Maria! Tá tudo bem com Maria? Que linda do meu coração! A gente vem tomar café, tem café? Tem. Ai, que gostoso! Cadê a dona Cida? Tá lá na horta. Vou lá falar com ela. Ó, oh, dona Cida! Tá louco, viu? Tá louco? A pessoa muda vizinho e nunca vem visitar, né? É, então... Esse porte estandarte aí? Não, eu tava empolgadinho no peixe lá, sabe? Quer continuar? Vamos lá. Não, mas acabei. Dá pra tomar café. Tá bom, eu vou fazer o café pra nós, tá bom? Opa! Ah, vai fazer ainda? Café com não deitado, né? Legal. Ei, Chico, vem o pessoal... Abraço. Eu quero dar abraço, né? Ah, é? Chama a Maria, dá abraço também? Chama eu. Estou tão caverna. Ei, dona Cida. Você tá bem lá? Agora estamos. Depois que a gente se instalou, a gente falou assim, agora vamos visitar os vizinhos, né? É. Porque essa casa tinha bem coisinha para fazer. Já estou arrumando minha horta, vou comprar grade, pra, tela para horta. Mas né? Já plantou, bem coisa. Ah, né? Já enfiei as coisas lá. É mesmo? E já comemos coisa que tinha plantado também. Já comemos mato de lá também. É, quer levar umas mudas de cana boa? De cana? Cana eu não quero. Cana não precisa, não. Tem cana lá? Tem, no vizinho tem. O vizinho falou, pode pegar tudo da horta lá. Deixa eu falar pra você, mas tem uma cana minha aqui que é do tempo da minha avó, hein, sabe? Ah, então eu quero. Essa cana eu quero. É... A cana tem história. Então nós... eu quero. Porque é antiga, sabe? Então ela caiu ali, eu não quero perder não, a muda então dela. Não, então eu vou pegar, então. Essa não, eu pego. Bom. Se ela tem história, nós pega. É, então. Não é qualquer cana, né? Não, não é qualquer cana. Vou dar uma vez pra cá, ela trouxe e não deixa acabar. Legal. Aí agora acho que só eu que tenho aqui. Legal, legal. Agora tá no tempo de quê, Cida? Hã? Agora tá no tempo de quê? De hortinha, né? De alface, essas coisas. Ah, eu planto tudo. Além de pinhão, que nós já... Ah, sim, agora vamos ver que fruta que vem, deixa eu ver. Cada mês tem uma fruta, né? Então. Então, agora acabou o pinhão, acabou a zamboa, né? Ah, aquela grandona, acabou. Uma delícia, né? Você gostou? Nossa. Eu catei tudo que tava lá, tava caindo tudo, né? Vou ver na pedra vermelha, que na pedra vermelha dá umas grandonas, parece um pneu. Como chama mesmo aquilo? Zamboa. Zamboa. Eu não sabia que tinha esse nome. Ontem é... Toranja. O Chico falou toranja pra mim. Toranja. Zamboa. Porque, a gente conhecia ela como zamboa, sabe? Ah, agora é época de colher os inhames, as mandioca, né? Porque tá tudo sequinho, né? Ah, o Chico colheu ontem inhame e a gente fez uma... Eu vi a foto. Ah, só viu? A mulher viu também. Ai, nossa, que delícia. Inhame do mato, assim, que ninguém come aquele inhame de talo vermelho, dona Cida. Mas como é que faz aquilo lá pra não comer? Ué, faz igual o outro. Porque, assim, que, tem gente que não gosta de um picantezinho. É, picantezinho. Vela ele, deixa ele no sol os dias, deixa ele no sol os dias. Sabe como é que a gente cozinhava antigamente? A gente cozinhava pro porco lá, sabe? Mas cozinhava aqueles tamborzão grande, sabe? Aí a gente tirava, mas cozinhava com a terra, com tudo, sabe? Às vezes que pega lá, cozinha pro porco, sabe? Não, é pra nós, nós tira a terra. Não, calma, espera aí. Aí depois que ele tiver cozido, você enfia o garfo, nem vê que ele tá cozido, você tira ele, tira aquela pele dele, fica branquinho, branquinho, e lava debaixo da torneira e faz a sopa, faz as coisas, assim que a gente fazia. Ah, mas vocês comiam então? Nós comia ele. Mas é o de porco que você tá falando? Porco. Aquele que dá alto, grande, né? Não, esse que a gente fez ontem é pequeno. Ah, não, eu vi aquele lá que você pegou ontem. É roxo. Não é o inhame rosa que a gente... Não, o inhame rosa é extinção, você vê que não tem mais, né? É pouco, né? Porque nossa, antigamente dava umas cabeças assim, grandes, sabe? A gente corta... Um metro de altura que o negócio dá, né? Olha, é verdade. Eu não achei ele picante. Eu achei que ele pica a mão pra... Na hora que tá mexendo com ele, cortando e tudo, ele pica a mão. É. Mas na sopa, ele é cremoso. Ele é muito macio. Gente, ficou uma delícia. É um depurativo do sangue bom, é né? É bom, é bom pra isso. Então vamos lá tomar um café. Vamos lá. Desliga isso daí, vai. Não desliga nada, dona Cida. A senhora toda hora tá falando coisa interessante. Ai, eu não posso desligar, gente. Você acredita que veio um homem lá dos Estados Unidos? Eita. Menino? Veio aqui? Veio no trailer. Ele veio ver se era verdade. Ele veio... Comprou uma casa em Campos do Jordão, que tem dinheiro, né? Mas eu falei assim, pra que eu fui comprar lá? Comprei aqui. Aí ele falou, eu perguntei, o que você tá sentindo? Ai, eu tô sentindo uma energia muito boa. Teve um que chegou até chorar ali no seio do Chico aí mesmo. É. Aí eu pensei, o senhor tá passando mal? Eu falei, eu sou emocionada.
Tô emocionado. Ai, que legal. Ai, aí, gente, Chico, esse daí, Chico, mas tem história pra contar. Esse ele de Campos Jordão? Ele já andou agora e ontem. Aí depois da noite ele voltou me procurar, mas já tinha vindo embora. Tá? Porque ele gostou muito de conversar, porque as minhas histórias, tudo bate a dele. Ele é brasileiro, então? Ele é brasileiro, sabe? E ele é... Qual você, Chico? É a fé que manda, né? Ele, assim, não tem assim, eu sou isso, sou aquilo, não. É a fé que manda, né? Ele tem ele é simples. É simples, sabe? Mas eu diria mais que é o coração que manda, né? É. O coração abre e a gente daí tem fé nas coisas, né? Então, aí todas as coisas que ele contou pra mim, é que eu já sabia, sabe? Aí o que ele contou, dona Cida? Nossa, foi bom você ter falado. Vai ter que contar pra nós. Vai contar pra nós agora. Então, deixa eu contar pra você. Você sabe aquela formiga quem? Eu já sabia disso, que é minha avó. Que é um santo remédio, mas só que não pode nem passar isso aí, sabe por quê, Chico? Deixa eu falar pra você. Porque tem muita gente que bota fornecido e ela carrega, ela leva pra casa dela. E se a gente pegar aquele mato ali, olha o que quem leva, folha de rosa, folha de laranjeira, folha de mandioca, elas conhecem as plantas que ela vai levar pra casa dela, né? Ali ela faz um fungo ali. Então, a quenquém é aquela que faz com... Com mato. Com mato, né? É. Não é aquela que faz umas panelas grandes, não, né? Não, é mais pra cima, na superfície. Aí, quem tem sinusite, tem muita coisa assim, né? Enfia um pau lá, nela, depois você deixa um pouquinho aí, tira o pau e... Começa a cheirar, aí começa a sair, minha. Aquele negócio é verde aqui da cabeça, sabia? A única coisa que cura. E eu perguntei pra ele também sobre isso, falei isso do Ele sabia. Já sabia também. Já sabia. Não, mas, dona Cida, esse tipo de coisa tem que colocar, porque tem gente que mata essas formigas com veneno. Mata, mas vai que os comungados vai lá, pega um que tá com fornecida lá. Não, então tem que contar e falar que tem que usar de um lugar onde a pessoa respeita a natureza. Não, eu não mato, e não, né? coloca veneno nenhum nessa formiga. É igual o sabão de cinza. Então madeira, a pessoa que vai... Não pode ser qualquer madeira. Ó, fala pra pessoa, você que vai usar... Tem que tomar todo o cuidado de fazer isso, mas ver que nesse lugar da formiga, dessa formiga quem, não tem ninguém nessa região que coloca veneno para essa formiga. É. A pessoa respeita. É, aí sim. É importante isso que a senhora está falando. Ah, porque isso aí eu nem falo, Cida. Porque... Não, pode falar. Eu perguntei pro homem, primeiro eu perguntei para ele, sabe? Porque ele já virou, nossa, né? Menina, olha para você ver. E cura sinusite, sinusite, gente, que é uma coisa que judia tanto. Ó, já que tá falando isso, tem a outra, aquela formiga, que é a sarará, sabe? Ah. Aquela preta que fica... Toda aquela... Que quando você que mexe... Tem um cheiro forte. Tem um cheiro forte, Sei. Será que essa também não é boa pra alguma coisa? Não sei, porque você tá falando da quem, né? Eu tô falando da quem, porque ela carrega todas as plantas medicinais. Se ela bater assim no pé de... pé de Santa Bárbara. Enquanto não acabar tudo ali, ela não leva, né? Leva pra casa dela, né? Ali ela vai formar, se você mexer ali, vai formar um negócio branco. É o fungo dela. Aí ele falou comigo também que pra não pôr remédio, pode botar aquela sementinha preta, como é que chama? Gergelim. Gergelim. Acho que é gergelim, sim. Então, tem o branco e tem o preto. Põe no carreiro dela, aí vai lá e ela mesmo... Leva pra dentro e mata o fungo dela, isso aí, né? Aí, você sabia disso? Eu sabia, mas eu sei um outro ainda que eu ensinei pro meu vizinho hoje, que ela estava querendo acabar com essa quem aí. É o seguinte, pega pão branco, o miolo do pão branco, bota vinagre, encharca de vinagre e bota no carreiro dela. Ela vai levar pra dentro por causa do cheiro do vinagre. E aí o pão branco, depois que o vinagre acabar, vai dar fungo. E o fungo do pão branco vai matar o fungo que tá no formigueiro. Então, quer dizer... Acaba com a comida dela. Acaba com a comida dela sem envenenar, né? Então, isso a gente faria numa região que a gente tem fruta, que a gente tem horta. Que é pra não detonar o que a gente tá plantando. Porque você vê, pode ela fazer uma casa ali e a pessoa aproveitar aquele ali, enfiar um pau ali, cheirar, e, né? E tem veneno, né? O pau todinho. E vai cheirar veneno. E gripe, olha, não pega, viu? É. É pra gripe. Eu vou experimentar fazer isso, então, dona Cida. Mas, amor, deixa eu te perguntar uma coisa. Lá em São Luís, você falava pra mim, e até dava certo, que eu plantava muita flor. E você me dizia pra ir jogando água, também. Que aos poucos vai a formiga ela, né? Ia mudando o formigueiro pra um outro mas lugar. Mas isso aí era outra, é a saúva. É a cabeçuda, né? Ah, então, com a saúva... Não, mas pode fazer pra sair também, Chico. Pode fazer na saúva. Também, dá Sabe certo porque? Também, porque né? Antigamente, que nós não tínhamos química, essas coisas bravas pra matar a formiga, a gente, como tem rego de água aqui, muita água,
Desviava o curso, né? Fazia assim, volta assim, todinha aquela água ficava passando. Aí ela não atravessa. Aí ela não atravessa. É, se caísse um pauzinho ali, a danadinha passava. Ela usa de barquinho, né? É, já vi. Porque de ponte. É um jeito de você harmonizar com a natureza. É como se você estivesse combinando com a formiga. É. Aqui é meu espaço, toma o seu rumo por ali. Mais aqui é meu, ali é seu. É. E você entra em harmonia. É melhor do que jogar veneno, né? É como se estivesse combinando com a formiga. Vou fazer um trato, então, né? Chico, cada um. É, isso campo. Que eu falo pra você, é coisa de vó. Então tem também como acabar com o bicho do porco também, né? Que o bicho do porco, você vê que até hoje a medicina não descobriu, né? O bicho do porco é o bicho de pé? O bicho do porco é um que dá na cabeça. Tem uma mulher na sua vizinha. Ah, que a gente come a carne do porco. Como é o nome dessa doença que dá cisticercose? Eu sei que dá no bicho. Então, como livrar esse bicho de porco? Olha pra você ver como é que a terra é abençoada, né? Aí a gente pega, como se fosse barrear uma casa, né? Faz aquela massa assim, amassa, e faz assim, plastou de na cabeça, passando um pouco, ele vai secando, sai, vai rachando, né? Aí ó, que começar a rachar isso aí, começa a sair tudo pelo nariz, os bichos que estão na cabeça. É, viu, nossa. Chico? Outra coisa também. É, não pensa você que você vai caçar qualquer terra. Tem que cavucar um pouquinho, né? Pra tirar aquela terra em cima. A terra de cima, ela é. Não é. Minha avó não usava argila, não. Eles falam de argila, mas não, Não é de argila. Mas é terra de, terra de barranco. Terra de barranco é boa, é. É, terra de barranco, sabe? Como se fosse barrear mesmo. Aí você amassa, vai ficar uma liga, né? Aí você faz em praça, tampa tudo, né? Barreia a cabeça e deixa um pouco. Aí começa a rachar, porque vai secando com o calor nosso, né? É. Aí começa a ir tudo pelo nariz. Diz que sai tudo pelo nariz. Eu acho que eu vou fazer esse negócio mesmo, não tendo nada, porque alguma coisa sempre tem disso. Ver o que acontece. Vou ver o que acontece. É. Isso aí. Não, outra coisa, agora a avó fala que a terra ela queima a pele da gente. Se você botar aqui no rosto, vai ficar um pouco ressecado, sabe? Porque ela queima. Mas põe no rosto também? É dela. Tudo, é. Só deixa o nariz, o olho, né? E a boca. Ah, então... mas não tem problema. Depois eu pego o sabão de cinza da dona Cida e tomo um banho com ele. É. Então é cabeça e o rosto também. Tudo. Deixa o olho é tudo. De fora, faz um buraquinho do nariz. Um emprasto de barro. Vamos fazer no corpo inteiro, amor? Vamos. Deixar só os buraquinhos não, de então fora. Não, então faz um buraco. Ah, quando eu era criança, eu fazia isso. Ah, eu, né? A minha casa antigamente era assim, ué? A criança brincava de piscina. Não tinha piscina? Nós fazíamos um buraco, jogava água com a mangueira e ficava tomando banho ali. Então, sabe como é que a terra é abençoada, né, menina? Diz que não consegue tirar o bicho de porco da cabeça de uma pessoa, né? E desse jeito, ele disse que sai... É. Diz que, mas agora, como é que tem ligação do cérebro com o nariz, né? Eu queria saber, porque eu sou uma alfabeta, né? Coisa, mas tudo tem ligação com tudo. Será que tem, Chico? Tem, eu tenho uma ligação com a senhora, vai explicar. E tudo tem ligação com as mãos de Deus, né? É, com as mãos de Deus, que ele botou mesmo, tudo. Por Deus. Agora, da formiga, eu nunca passei, porque eu falei que tem gente que coloca aqui mesmo, tem um formigueiro aqui em cima. Mas o homem que colocou vermicida, não, né? Dá pra confiar. Não, não dá. O lado de casa agora, não tem. Agora, se a gente for naqueles matão lá em cima, lá pra cima, no meio do mato, né? Que nem a gente gosta de andar muito, o Chico também, né, Chico? Né? Eu... E mesmo você não tendo gripe, é muito bom você enfiar o pau e deixar o pau um pouquinho ali e depois tirar. Eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Menina, gripe, limpa tudo isso daqui, ó. Limpa tudo. Eu vou fazer. Uma beleza. Nessa tá sendo... fase de inverno, tá todo mundo gripando, aí, né? Eu não pego. Maravilha. Eu, Maria, Dulce, pergunta se nós pegamos gripe. Nós não pegamos gripe. Ah, eu quero. Nós nunca pegamos gripe. Vocês já são vacinados aqui no meio do chará, no meio do mato? A gente, sim. Às vezes tem lugar que eu chego, vou dormir, na mesma hora meu nariz estampa, não mas sei é alergia quê. De pó do lugar, né? É. Não, pode alguma ser. Bactéria que tem ali, alguma coisa que tem ali, algum fungo que tá ali. Vamos tomar café? Vamos tomar café. Pronto, tomar café, vai, Maria? É. Vamos, Maria? Gente, mas vocês estão tão bonitinhos, seus cachorrinhos lindos. É, você viu? A dos tá tão lindo. Ah, mas cachorro me dá trabalho. Por quê? Cachorro dá, e a senhora viu que ela arrumou o cachorro agora? Não, dela é cachorro de princesa, de rico. Vai ver ele lá. E é mesmo, tá dona Cida. Só. É isso mesmo que a senhora falou. É, tá cachorro, só. Cachorro de princesa. É, cachorro. Ela é tá... meu filho. É homem? É homem. É homem, é Zequinha. Eu vi ele pulando, aí é meu a mulher que mostrou pra mim lá no meio. É, meu filho. Mas veio tanta gente, olha o Chico. Veio? Que bom. Veio de... Ai, mas veio de tanto lugar, veio tem esse homem aí, olha, tá vendo o Chico. Ô, dona Cida, a senhora tem que fazer franquia do trailer agora. Que é isso? Franquia sim. A senhora faz um trailer seu lá em Campos Jordão, outro lá em Monte Verde. Ah! Aí a senhora arruma uma outra dona Cida e uma outra Maria pra ficar tomando deixa conta. Deixa eu falar uma coisa, não filma não. Mas então, deixa eu falar pra você. Mas então, aí essas coisas que eu falo, às vezes eu tenho medo de falar, né?
Medo? Ah, e outra coisa. Eu tenho medo que a senhora não fale. Né? Esse que é o meu medo. Ô, Chico, deixa eu falar pra você. Aí, ó, aqui nós tínhamos um índio de pedra, né? Aí deu aquela enchente, não pode mexer mais no rio, porque o meio ambiente não deixa, né? Essas coisas. Mas a pedra tá lá. Tá lá. Aí a mulher falou pra mim ontem assim, ela queria fubá. Aí ela falou assim, mas eu vi no Chico. O Chico viu um lugar que tem fubá. Onde tem fubá, Chico? É em São Bento, São Bento. Caí. Mas você chegou a ver o moinho lá? Cheguei. A menina faz. Então você mesmo, então. É, ela Andréia, viu. Como é que chama a menina lá? É, a mulher Rosana. Rosana, a mulher Maria. Falou. É, é, no Serrano. É do Serrano. É ela mesmo, é no bairro do Serrano. Como que essa mulher sabe tudo da sua vida, viu? Vem lá. Não é da minha vida que eu boto o filme, eles é... pessoal assistem, dona Cida. Quando a gente morou lá, a gente morou em São Bento. Pra aí... que a senhora acha que eu faço o vídeo? É pra isso, pra informar o mundo que ainda existe um jeito de viver diferente, no mais harmônico. No sítio deles, eles têm... Tem várias coisas. Fala o que eles têm, amor, lá. Então, ela tem isso aí, tem o monjolo, que é pra socar o café. Pra tirar, pra descascar o café. Pra fazer farinha também, ela faz? Ela tem um aquele do cavalo, sabe? O cavalo fica... O engenho pra moer cana, fazer... Ela faz rapadura, faz melado. Porque, Chico, eu comprei uma rapadura, mas não porcaria, é rapadura, né? Nem aqui, nem São Paulo. O Chico foi eu sei lugar... onde tem em Paraisópolis, vamos lá, vamos lá. Nossa. Vamos. Só que no meu carro, no seu, eu não vou mais, não. Por quê? O que aconteceu com o meu? A senhora mandou consertar? O que aconteceu com o meu? Não, então não aconteceu. O que aconteceu com o meu? Olha o seu carro amarrado com arame, dona Cícero. Mas que tem? O guarda para nós na estrada e manda cortar pra trás. Ali eu carrego cabrito, ali eu carrego porco, ali eu carrego galinha, carrego bezerro. É carro de roça. É carro de roça. Só se nós for aqui por cima, pela graminha, e desce vamos, por ali. Eu quero ir. Ai, bom, meu. Você tem certeza que você quer ir, Adriana? Eu quero. Sim, então você assina um termo. Eu não gostava de rapadura. Aí eu te levou essa rapadura. Maravilhoso. É. Falou que ai, é só os dois estão juntos. Aí falou assim, olha como é que ela tá. Nossa, ela tá bem agora. Olha como é que ela tá bem. Os dois estão se amando. Tiveram até um filho, né? Tivemos um filho de cachorro. Quatro patas. A cara do pai tem barba, igual o pai. É mesmo? É. Ele tem barba, igual o paizinho dele. O pior é que eu tô gostando dele agora, Dan. Tá gostando? E ele adora o Chico. O Chico vai pros matos, ele vai junto. Você viu, Chico? Você te cria amor. O cachorro é proteção da gente, ele vai na frente, né? É proteção, né? Vai na frente, vai atrás, vai dos lados. É. Ele avisa, né? Ele avisa. É. Pô, é as cobras. Eu tinha um dia eu fui aqui embaixo, tinha um cachorrinho pequenininho, da mãe dela, assim. Menina, quando eu vi um rolo de cobra, mas a cobra era dessa grossura. E os cachorros já latindo. E o cachorrinho latindo. Eu fui lá ver o que que é, parecia até uma bosta de vaca, tão grande que era, sabe? Aí eu falei, meu Deus, mas aí eu tirei a cobra, joguei lá pro mato, falei, vai embora daqui, senão eles vão te matar já já. Isso, ensina como é que faz, dona Cida, porque tem muita gente que vai e mata, né? Vai matando. Ah, eu tenho que tirar as fotos. Esse dia ali embaixo tinha um tatu morto enorme. Aí ontem, acho que uns 3 gambá, né? Então, já são. Eu não mato nem cobra. Uma vez eu estava levando o pessoal em São José, aí de repente estava uma cobra, né? Aí eu parei, né? E falei assim, a dona Francisca, não, mata, mata, pelo amor de Deus, ai que horror, mata, mata. Falei, não, mato nada, saí por fora. Parabéns, dona Cida. Saí por fora. A única coisa que a senhora tem que matar é a fome do pouco, suas comidas. É isso mesmo. vamos lá. E tem um jacu que estava ali, ó. Né, dona Cida, não tem um jacu que estava ali em cima, não posso, senhora? Tava. Viu, ele parece estar tá meio doente, não tá? Não. Olha lá, ele tá lá, ó. Olha ele lá. Por que que ele não sai, ó lá? Fêmea! Ou é o macho? É o macho! Ah, por que que esse jacu tá fazendo aí? Ah, vem aqui, ó! Fica aqui! Ah, é sem vergonha mesmo? Eu tava achando que tava doente. Não, olha lá! Não, chocando não. É, a dela tá chocando aqueles bambuzeiros ali. Ah, chocando pra lá. É, e o marido dela tá ali, ó. É, fêmea? Como a senhora sabe? Ah, Chico, eu de jacu não entendo não. Não. Ah, então bora, sai, vai! Não, mãe tá bem ali, deixa não, ele. Não, é quer ver ele voar. Ah, que lindo. Tadinho, Cida. Ele é tão mansinho, olha. A dona Cida é igual criança. Olha, olha lá. Ele tá tão gordo. Nossa, foi lá no... Ele é gordo. Não tá gordo. Você viu como é que ele é tão mansinho, Chico? Mansinho. Tá eu achei que tava lá. Até doente. Tinha uma época que tinha 20. Mas... 20 jacu? 20 jacu. Meu terreiro ficava cheio, que eu jogava pras galinhas e descia tudo. É. Daqueles ali, Chico, tem 4, mas eu tô vendo um só hoje. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ah, chegou mais. Aí, a casa ali que é a fêmea. Ah, vai que se encontrar. Olha lá, quer ver? Vamos filmar o beijo. Vamos filmar o beijo. Tem outra ali perto do fio ali. Olha lá, e vai andando no fio.
Você viu? O macho é mais gordo, né? Não, e outra coisa, eu sou coisa saudável. Olha lá, você vê? Olha lá, você vê? É. Olha lá, você vê? Os dois. Tô junto, volta lá. Amor, igual nós dois. Só que nós não estamos por um fio, que né? Só que né? É, o macho tá mais gordinho do que a Adriana. Olha lá. Olha lá. Ele já se vai dar você já. Tá, e o restinho das laranjas, vai. Da zamboa? Da zamboa, o restinho. Eu catei o resto agora. A zamboa? É. Nossa senhora. Eu falei pra Maria, Maria, já estragou tudo. Gente, estragou não, só tudo. Essa que deu, acho. Só essa aqui. Só salvou. Mas essa daqui, você pensa que vai coisa, vai pro sabão. Ah, como é que a senhora faz o sabão? Eu fui no fogão, vira cinza. O sabão, né? Essa aqui é sabão. Ah, vira cinza. Ô, Maria, deixa eu estragar minha laranja, hein, Maria? Aí ela troca aqui, fica ela vira cinza, sabe? Olha. Olha o sabão da dona Cida. Ah, meu sabão tá aqui, Chico, ainda, ó. Chico, bonito, chegou, né? Veio um rapaz no trailer com a perna perebenta, toda ferida, mas muita ferida. É mesmo, eu nem comprei o sabão dele. Falei, sabe, não, pode levar. Nossa, aí, Chico. Que bonitinho. Falei, não, leva. Esse aí que faz quanto bom. Tempo que foi? Ah, isso aqui faz tempo já, Chico. Daqui porque eu tiro ele, bota pra lá. É que ontem a Maria botou. Ele tava já bem fundo, já, grosso, já. Sei. Ah, ela botou mais de quadra. Botou. Leva uma de quadra. Ô, dona Cida, sua cozinha é tão quentinha, né? Ah, é. Aqui é uma delícia. E essa casa. Casa nova, nossa, não tem. Olha o safrão que eu consegui arrancar esses dias. Olha o tapão. Isso é safrão? Ah, não. Quer não, você não tem lá não, Chico? Aqui, ó. A gente tem ele em pó comprado. É que a Maria assim? Não, não compra aquele em pó não, que ela tem conservante. É. Faz aqui, ó. Não, mas eu quero que a senhora chame um dia pra fazer. Não. Mas você já filmou o outro pessoal? Não filmei, não filmei. Filmou, Chico? Fazendo, não. Fazendo não. Ô Chico, é que me... Olha, teve a senhora esqueceu, ela não filmou fazendo. Não. Nossa, que parece. Mas você filmou porque o senhor falou pra mim? Paleta, mas não. Vem lá, não sei, falou não, pra mim. Filmou que mostrou. A senhora mostrou pronto, esse que a senhora tem aqui, ó. Nossa, mas não filmado, não. Esse aqui, você lembra que eu tinha posto no prato? Eu lembro, mas filmou uma parte só. Filmou um pedacinho, não filmou botando liquidificador, secando no sol. Você quer ver isso aí? Quero ver o processo. Então, esse aqui a senhora vai botar no sol agora, não, né? Não pode, Chico, botar no sol. Ele seca sozinho? Não, Chico, não pode botar ele no sol, sabe por quê? Ah, no forno. No forno, sabe por quê? Verdade. O sol puxa isso. O amarelo dele. É verdade. E aí, ó. Então, foi isso que a gente falou. Aí, ó. Então, a senhora bate isso no liquidificador com sal. É, aí já tá limpinho, tá vendo aí, ó. E depois coloca no forno. É, aí, ó. Ah, agora eu lembrei. Gente, ele fica na gengibre. Ô, Chico, eu sei que vocês não comem, não comem muito mesmo. Vou então cortar. É metade pra cada um, né? Esse aqui é aquele que nós fizemos lá, que o Chico filmou. Ah, é? É. Olha pra você. Olha o cheiro, não muda nada, olha. Ai, que maravilha. Onde você vai? Um monte, minha. Ixi, cai. Bom. Você tem uma manteiguinha, não? Tenho. Ai, eu quero. Ah, não tem. Eu falei pra você trazer a sua. Ai, eu tinha uma aqui que era melhor ainda, que é uma que o médico passou pra mim. Aqui, então, tem que passar uma água, mas passa aqui. Amor, mostra isso aqui, amor. Tá maravilhoso. É. O que é isso aí? Isso eu sou um deitado com mel. É bom isso aí? Nossa, quer provar? Eu não posso, é muito bom. Aí eu não almoço. Você já tá pensando no almoço? Tô muito bom, eu adoro do almoço. Não, eu vou comer sim daqui a pouco. Nossa senhora! É que você não para de falar. Eu tenho dizer minha mãe tá de comer rezando. Rezando pra não acabar. Ô, dona Cida, o seu café, a senhora. A senhora que torra aqui, não? Senhora... Não, minha mãe que faz, Chico. Ah, o seu café é da sua mãe? Eu tô falando de você, tem. Eu torro também. Lá até o cachorro tá com. Vai lá pegar o café lá pro Chico ver. Ah, é? Ah, o café. Aí, ó. Agora ele vai secar. Aí ele vai secar, Chico, sabe? Aí chega. Aquela frizinha da sua mãe. Hã? Da frizinha da sua mãe. Esse aqui é daquele pé ali. É daqui mesmo. Ah, daqui. Já catamos, já quase uma laça já, Chico. Mas aí a senhora vai secar, depois vai. Ela vai secar e depois vai torrar. Chama eu quando for fazer isso. Quando for fazer torrar, né? É, tá bom. Mas vai moer no pilão, não? Ai, Chico, aí eu sei. Aí só de homem, né? Maria, sabe fazer assim, jogar pra cima, Maria? Sabe? Não sabe, Maria? Faz assim, balança já pra cima? Não, mas quando tem peneira, a casca, né? Peneira. É abanar, abanar, né? Abanar. Banete. É. É bonito, né, Maria? É. Faz assim? Mas qual que é o segredo da senhora? Onde que a senhora vai? Ah, é um liquidificador.
Ah, eu achei que era mesmo. Até é cano que você pode fazer pra fazer o café, se quiser, sabia? Você ah, corta é? A cana. Mas corta uns pedacinhos. É, aí, né? No liquidificador morre, faz o caldo de cana e faz o café. Fica bom. Ah, fica bom pra caramba. Ah, vamos mostrar pro povo como que é a roça moderna, né? É, porque antigamente a gente tinha que moer, aqueles dois pau, né? O escaçador. É. Agora não gasta, quando quiser comer um... Ai, Chico, vamos tomar um café, vai? Vamos tomar café, parte. Ai, não pode ficar falando, gente, eu vou comendo, como tudo. Vem, Chico, vem, vamos tomar um cafezinho. Vamos. A avó falava que esse aqui é o guardanapo, tá, ó. Guardanapo. Nossa, que pedação, gente. Então tira aqui o pequenininho, toma aqui o pequenininho. Dá metade dele pra mim, eu quero mais. Ó, o café seu mesmo, Chico. É bom café lá. É meu café? É seu café. Obrigado. É café do Chico. É o café que a Maria fez. É uma delícia, Maria. Pode casar? Pega seu caneco pra casar, Maria. Pega a caneca. Se a Maria casar, vai embora, dona Cida. Essas pontinhas aqui que eu tenho. Tem mais café, Cida? Tem aí. Toma aí. Tem mais café. Eu vou botar isso aqui, Chico. Chegando na sua casa, sabe o que você vai fazer? Do jeito que tá aqui, tá? Você não liga esse negocinho aqui, não, que esse aqui é dela mesmo, tá? É do... Os pretinhos daqui, ah, tá. É dela mesmo, é da, do açafrão. Sim, você vai chegar lá, vai bater no liquidificador, isso aqui, tá? Se tiver a peneirinha, você peneira, vai ter que ser uma peneirinha seca, tá? Aí você peneira, vai ficar uns grãozinhos, depois você passa a colher. Mas não pode usar assim mesmo? Não, mas pode temperar uma salada, Chico, mas vai botar uns pedaços do tamanho aqui. Ah, né? Porque tem pedação grande. Tem, tá. Ele secou e eu não bati ainda. Ah, tá certo. É que eu precisei, pra poder, eu esqueci do sal. Pra me salgar a banana, aquelas bananas ali, ó. Sim. Aí eu esqueci. Aí fez isso aí. Aí não, aí eu peguei esse daqui, mas esse aqui não foi batido porque o meu liquidificador tá quebrado. Aí, Chico, você vê essa que veio ontem aí, né? Eu veio esse dia. Tem uma também, não sei se é de... Lá onde que faz azulejo, como é que chama? Bragança. Ela falou pra mim, o que, que é bom pra hipertensão? O que, que é bom pra hipertensão? Pra essa doença que tem agora, que é moderna, como é que chama? Depressão. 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 E ela falou que era... Não, erva de São João, não é? Hã? Erva de São João, não é bom? Não, Chico, é entrar no meio da natureza e conversar com a natureza. Entra aqui, ó. Por exemplo, você vai aqui, ó. Ela puxa tudo dessas coisas ruins, você volta até mais leve. O homem, esse de Campo Jordão, diz ele que estava voltando para lá leve. E a mulher que veio também aqui, é São Paulo, de longe aqui. Mas veio a família inteira. Almoçaram aqui, comeram essas coisas. Tem uma que levou 6 caixas de ovo. Nossa, é, não sobrou nenhuma pra mim hoje, então. Não sobrou nenhuma pra você. Levou tudo, né? Hoje a Maria não pegou os ovos, né, Maria? É. Você não pegou o ovo, mas se então você depois sabe eu que quero. Eu acho que a gente tem que seguir muito a intuição da gente. Quando a gente está num lugar e a intuição fala assim, saia desse lugar, não fique aqui. É. Tem que fazer minha rapidinho. Minha mãe falava isso pra mim. Minha mãe era muito intuitiva, ela morreu muito jovem. Mas ela falava isso pra mim, minha filha, siga a sua intuição, não negue a sua intuição. É. Que é Deus falando com a gente. Aí, isso você, mesmo. Por exemplo assim, Chico, vem uma coisa na sua cabeça assim... Ah, meu Deus, se eu rolava, vou bater o carro, vou fazer... Já repreende ali mesmo, na hora, você fala assim, meu Deus, tira esses pensamentos de mim agora, nesse momento. Eu não aceito isso aqui comigo. Na mesma hora, a paz volta sua, né? É. Que nem essa noite, Chico do céu. Eu tive que repreender um monte de vezes. Eu tava dormindo assim, daqui a pouco eu cortando banana, fritando banana. Eu falei, meu Deus, que isso, eu quero dormir, tira isso de mim. Ficava o pensamento assim, do trabalho. É, aí cochechava assim de novo, vinha pensamento cortando banana, ralando banana, né? Eu pensei, meu Deus, tira isso de mim, deixa eu dormir em paz. Né? Para de trabalhar, pelo menos na hora que tá dormindo, né? Então, tá louco, né? Olha, faz tempo, já não foi esse dia que eu fiz, já faz dia já que eu fiz, né? Agora fica esses pensamentos, Deus meu, eu quero dormir em paz, né? Não quero sonhar. Eu acordava assim sonhando que eu tava ralando banana. Ai, meu Deus. Mas como é que a senhora faz? A senhora só pede pra Deus isso? É, a gente pede a Deus. Mas em voz alta ou no pensamento? Pensamento, filho. Pensamento, pensamento, na hora você repreende. Às vezes a gente tá indo, meu Deus, acho que o carro vai estar ruim. Ah, eu na memória já repreendo, meu Deus. É, porque aí é você mesmo e são seus porque, medos, né? São porque seus medos. Porque disse a avó, era a benzedeira e curandeira, sabe, chegou? Ela falava. Que a gente mesmo que traz as coisas pra gente, se quiser ver, vem no seu pensamento, você já leva pro coração, não pode mesmo? É. Né? Então já te arrependeu, e agora eu pedi já com sua mãe tá certa.
para as coisas boas, a gente tem que levar assim. Tá falando, vai por esse caminho? Vai por esse caminho. É. Né? Então tem que ser. E esses dias, Chico, eu sonhei que eu estava descendo com São Francisco, quando eu olhei em cima do barranco, mas tinha uma tonelada de... Palha de milho. Não, diamante. Nossa! Diamante? Tonelada dona... de diamante? A senhora quer ficar rica, dona Cília? Chico do céu, disse que eu peguei, disse que eu tinha um baldinho dentro do meu carro, né? Disse que tinha, quem disse? É. Aí tinha um baldinho dentro do meu carro, e, não, é, eu peguei aquele baldinho, mas não é baldinho, não tem no meu carro não, hein? Aí isso que eu parei, enchi, aí eu falei, meu Deus, o que que eu vou fazer com isso agora? É. Hein? Ninguém compra isso, ninguém, por que que eu vou levar isso, né? Ninguém compra isso. ninguém compra. Ninguém come diamante. Ninguém come diamante. Ai, meu, que as ações que eles têm, né? Mas isso aí é pro bem, não é porra, não é mal. O que, que a senhora achou que queria dizer esse sonho? Ó, eu acho que esse sonho é dizer assim que eu... Tem coisas boas pela frente, né? Ah, eu acho também. Diamante é pureza, é a luz. É clareza, né? É. E você viu que... Olha, eu falo pra você, antes de ontem eu não tinha um puto. Ai, já, graças a Deus. A gente tava falando de diamante esses dias, que o diamante, pra ele virar um diamante, demora séculos pra ele ser lapidado e virar um diamante. É. Então parece assim um sonho que fala, olha, depois de tanto tempo... Chegou a luz. É. Olha, eu acho que é muito significativo esse sonho. E outra coisa, né? Você vê. Diamante na beira do barranco, em cima de um gramado verde, aqui estava tudo brilhando, né? E eu naquela estrada larga, né? Uma estrada que eu tava, que a estrada nossa aqui é uma estrada, né? Nossa, vê, tudo é bom, porque a estrada diz que é bom. Né? Mas verde é bom. E o que que a senhora sentia nesse momento que a senhora estava nesse sonho? Isso é importante também. Eu estava nesse sonho, o que eu senti que eu estava com muito medo daquilo dali. Só tava com medo de... Medo assim, do quê? De roubo, de polícia. Polícia! Ó, você vê, menina, será que eu posso perguntar por que que a senhora tem medo da polícia? Não, eu assim, eu achava que aquilo dali é, no meu pensamento, assim, depois que eu acordei, né, assim, eu fiquei pensando, né, porque eu vi que aquilo tudo era mentira, fiquei até feliz, né? Será que a polícia vai achar que eu tô roubando? É, ai, foi isso mesmo. Foi isso mesmo, meu Deus, que onde que eu vou, ainda no sonho, ainda que eu falei assim, meu Deus, onde que eu vou esconder isso agora? Cida, onde eu vou guardar isso agora? Onde que eu vou guardar? Cida, você não acha que você tem direito à felicidade, a essa luz toda? Você não acredita nisso? Ai, meu Deus. Então, eu acho que nós já somos felizes, né? Então! Eu já acho que a gente é muito feliz. Por que esse medo dessa polícia, dessa punição? Não, eu sabia que aquilo dali é igual uma espécie de uma herança, todo mundo quer. Sim. Você entendeu, Chico? Uhum. O meu entendimento? Mas se é sua, ninguém pega. Eu também acho isso. Que é seu, não tem. Então, mas se tirar é porque não era seu. Porque e tem eu sou agradecer. Que nem o Chico, eu sou sem eira e sem beira. Sabe, Chico? Sem eira e sem beira. Ela acha que eu sou sem eira e sem beira, hein? Porque pra isso tá tudo bom, né? Você vê, não tem eira nem beira pra ele, né? Tudo pra ele tá bom, né? Dona Cid, não é assim. O que eu acho é assim, que tudo tem um lado positivo e negativo. É. E às vezes vem umas coisas difíceis pra gente. Se a gente consegue ver por que que ela veio pra gente, o que que tem de bom como lição de vida, aí é esse que é o que a gente tem que pegar, entendeu? Então, as dificuldades, elas existem, elas sempre vão existir, né? E se veio pra gente, alguma coisa veio avisar, alguma coisa veio pra ensinar. Bem, e é isso que a gente tem que ter, né, a sabedoria de aprender. Chico, né? Sei, tudo que você falou é verdade. Sei, tudo que ele falou, Adriana, é verdade. E tudo a gente é merecedor. É. Se vem uma coisa boa, é porque a gente é merecedor. É se vem uma coisa ruim, é porque naquele momento a gente é merecedor e precisa aprender com aquilo. É. Então, Dona Cida, a próxima vez só chamar eu que eu vou vir com um baldão pra pegar diamante. Se a senhora não quiser, ele quer. Se a senhora me quiser. Eu não sei. Eu tenho medo de polícia, Chico, não. Você vai ver lá, você mora pro lado. Aonde que é o diamante? Não, você mora do lado de lá? Eu moro pra cima. É, pro lado de lá. Em agosto, fica de olho à noite, na lua cheia, que você vai ver uma bola de fogo que sai de um lado e vai na outra. Ah, é? É a mãe do outro, você vai ver. Você não consegue ver, porque ela vem tão rápido que não dá
assim mesmo, porque... Mas que hora que ela vem? No dia da lua cheia? É, não, lua cheia. Na lua cheia? Em agosto, em agosto. Ela sai de uma pedreira do lado de lá e entra naquela pedreira do lado de lá. Ah, vai entrar na nossa casa, então. Porque vocês moram na pedreira? Não, então, se a gente subir um pouquinho, dá pra ver o queixo d'anto da nossa casa. Gente do céu! Se subir um pouquinho, se sobe assim meia hora a pé, assim... É, mas dá pra você ver o vale tudo de lá pra cá. Dá pra ver São Francisco. Fica de olho que vocês vão ver. Ela sai em agosto, ela sai de uma pedreira e vai pra outra. A senhora vai lá em casa, então, pra senhora ver junto com a gente. Mas como a gente não sabe o dia, que hora que ela vai sair, nem na minha. Então, como que eu vou ficar esperando isso? Que eu perguntei que dia que é, que hora que é. É uma coisa que não tem explicação, mas vai dar tudo. Eu acho que quem merece ver, né, então. Acho que é isso, né. Então, vai ver que vocês vão ver. Engraçado, não tem explicação, né. Essa daí, né? É a mãe do ouro, ela sai do lado. Mas o que é a mãe do ouro? O que ela faz? Pô? Então, eu não sei explicar pra você, Chico. É coisa de vó, coisa antiga, né? Porque eu aprendi muito com a minha avó, tudo com a minha história, essas coisas eu gostava de ouvir. E ela contava alguma história da mãe do ouro? Ela contava que ela saía de uma pedreira e vai pra outra, né? Que lá tem que ter um poço de ouro, que a avó falava, sabe? E outra coisa, se você pegar, conseguir depressa, aquela, você vê ela já caçar uma pedrinha e guardar aquela pedrinha... Transforma em ouro. Não, ela, sua vida vai ser bem. Ah, é? E se você conseguir cortar, né, sangue, né, deixar o sangue pingar em algum lugar, aí isso que você, na minha hora, você quebra o encanto dela. A avó que falava. Que encanto que ela tem que quebrar? Ah, então não quebra, ela não, não é uma coisa muito boa também, né? Ah? Ela não é uma coisa muito boa, porque quebra o encanto da mãe do ouro, né? Não, porque eu sou sempre pingar o sangue, né? Eu sei, mas então, se não pingar o sangue, o que acontece? Aí ela vai, continua, né? Ela com a família dela lá, né? Na pedreira. Ah, mas então de repente ela tá presa nessa história. E aí a gente pode ajudar ela. Ela tá presa numa sangue. Pedreira. Não, porque aí você consegue descobrir o ouro dela, né? Aí você consegue pegar o ouro que tá ali. Muito ouro. Mas será que ali. Eu quero ouro? Se a dela é com diamante. É a história do diamante. Só eu com diamante. Será que eu quero tanto ouro? O que eu vou fazer com quero, isso? Eu também não quero, não. Não, eu já penso assim, gente. Se o ouro é dela, é dela. É dela. Então, mas... É. Se você conseguir, Chico, antes dela desencantar lá na pedreira, caçar uma pedrinha e guardar aquela pedrinha, isso que é muito bom pra gente, né? Uhum. Pra gente se dar bem na vida, andar, né? Uma proteção, né? É, eu prefiro catar pedrinha. Nós já tá bom com esse tempo. Eu respeito dela, tá pega bom. A pedrinha tá que vai vir pra você mim. Tá dando pra viver, tá comendo, tá bebendo, tá feliz. E tá sobrando, dona Cida, isso que é importante. Estamos catando inhame, fazendo sopa. A mulher falou, aí você tá catando inhame aqui, falou, sabe? Olá, Mariana, arranja um potinho de manteiga pra botar isso aqui pra ela levar. Aí, dona Cida, se eu não estivesse gravando, ó, eu tinha perdido toda essa história que eu tô falando. Ai, Chico, não vai botar isso aí não, Chico. É, ai, sim. Eu já ouvi falar em mãe do ouro, em eu algum também. Lugar. Mãe do ouro. Mãe do ouro. Sabe meu laguinho de peixe ali? Eu limpo, olha lá, olha o tanto de folha que tem. Gente, olha a porteira deles aqui, ó, gente. Fala a verdade. Fala a verdade, que porteira é essa? Olha que porteira, Chico. O cachorro pode entrar, não? Ah, pode entrar, Chico. Olha aqui, ó. Tia, a quantia que eu vou... Você pega lá, amor? Muda? Pego. Olha pra você ver, Chico, o que as minhas formigas fazem com as minhas coisas, olha. A formiga ataca tudo mesmo, né, gente? Sobe tudo, ó. Tá tudo, as formigas, tudo. Qual que eu quero pegar? A babosa é só pegar uma pequenininha aqui, ó. Ela já é muda. A Cida pega pra mim. Olha que você vê. Essa o Chico plantou. Qualquer uma dessa aí. Qualquer uma pega, não precisa nem, não precisa nem raiz, não. Não? Ela pega assim? Pega, pega. Dá pra Adriana aí. Tia, essa aqui é geló? Deixa eu ver só. Essa é o quê? Giló. Giló? Você não quer, amor? Aqui, ó. Mas giló tá aí plantado, amor. Não, mas tem muda pequena. Olha lá, aquela lá eu vou arrancar lá, olha o tamanho que tá lá. Olha lá, que o tamanho tá lá. Olha lá, lá. Mas aquilo lá vocês não vão plantar? Não, que mais tem eu vou arrancar de lá. Ah, não, mas então eu quero. Só que eu não posso levar agora que eu vou pra cidade, né? Não, mas você põe na sacolinha. Ai, que bonito esse aqui, ó. Tá lindo esse giló. Ah, eu quero sim. Você quer? Eu quero, mas o que a gente podia fazer é tirar ele com a faca. E aí ele não. Ele. Aí bota num sacolinha. Até! Até! Ele fala o que é isso aqui. Eu quero sim. Oi. Depois eu devolvo pra entrar. Esse aqui também, Chico?
É um remédio de santo aqui, ó. Esse um aqui? É. Esse aqui eu não conheço, não. Esse aí é pra tudo que for tipo de doença. Ah, entendeu? O que, que é isso? O que, que é isso? Nome, não vai saber? Antigamente a gente falava chamada de bálsamo, sabe? De bálsamo grosso, sabe? Bálsamo grosso? É. Aqui, ó. Ah. Isso daqui, Chico, você pode, ó. Dá pra comer isso? É, dá. Ah. Gostoso. Isso aqui, Chico. Qualquer doença que você tiver, machucou, você põe o sumo dele. É o isso aí deve ser bom pra gastrite. É bálsamo. É um bálsamo grosso, aí eu quero. Antigo. Pega aí também, mãe. Tá aqui. Mas a gente vem buscar depois. A gente podia levar mais uma mudinha de taioba. Vai pode lá. Ser, dona Cida? Pode ser, cara. Aqui, ó, vou pegar essa. Vou pegar. Vou pegar uma. Botar uma que tem água lá, Chico? É. Aqui, ó, já peguei mais uma. Amor? Dá. Sabe o que é essa aqui? É de pôr na comida. Então eu arranquei. Era o quê? Como chama? É aquele orégano. Orégano? Ah, mas isso planta de novo. Orégano planta de novo. Então vamos pegar isso aqui, Chico. Já tá bom, já tá bom. Isso aí é aquele agrielzinho selvagem, né? Você viu? Mas eu tenho medo de comer pensando que é... Não, isso aí pode comer. Nossa senhora, isso aqui pode comer. É. Não tem gosto de agrião? Gostou, você. Eu arranco tudo pra dar pra galinha. Não, mas a gente pode comer também. Vai. Isso aí a senhora não tinha coragem de comer? Não. Mas olha como ele pica, né? Uhum. É gostosinho ele. Nunca mais acaba, viu, Chico? Eu sei, isso aí é mato. Aí, Chico. Aí, ele pega. Isso aqui tem duas, mas tem que separar, tá, Chico? Eu separo. Nossa, já tem um monte de coisa pra plantar na horta agora. Dá agrião pra gente também, amor, agrião. Pode pegar isso aí, é só arrancar um tanto. Que agrião, é só arrancar isso aí. Mas esse é selvagem, tá? Não é do... Não é gostoso. Há uma coisa que é bom aqui lá, é com os olhos, que vai. Ah, o bálsamo. É. Aí, amor, quer vai levar, pegando. Quer levar o olho? Agrião? É. Quer levar? Isso aqui é orégano, pega ó. Um pedacinho dele, eu vou levar. Aqui, ó. Esse bálsamo é bom também. Esse aqui não é agrião. Ah, bom. Aqui, esse também é bom, ó. Mas já tá bom de muda, gente. Passa no olho dele. Isso é bom. O que é isso aí? Isso aqui é o açafrão, arranquei, quebrei. Ah, não, mas o açafrão a gente arruma muda. Lá naquele lugar que a gente vai buscar. Olha o cachorro aí, olha o cachorro na horta. Chama ele, dona Cida. Paco, aqui, ó. Paco! Sai daí, Paco! Paco, aqui! Paco, agora, mãe! Fala, Paquito. Paco, olha aqui. Olha lá. Ele já sabe, né? Fala. Papa. Anda. Não, eu tô pegando uma folha pra enrolar pra você aqui. Fecha ali pra mim. Mas saco... O Paco deu um tapa na bunda dele e sai correndo. Ele já sabe que ele fez coisa tá errada, tão né? Lindo, o Paco. Tá lindo. A mulher falou pra mim assim que ela quer falar alguma coisa aqui pra me lembrar o nome dela. Agora não lembro. Ué, então fala assim: a mulher que pediu pra lembrar o nome dela. É. Fala. Então, a mulher... É a loira ontem? É a loira que veio aqui ontem. Você, quando for falar, quando for passar com você, chega, é pra falar o manda nome dela. Manda um abraço pra ela. Manda um abraço pra ela. Tô mandando um abraço pra ela. Tá bom. Tá bom? Que ela seja muito feliz. Que ela gostou daqui muito. Ela vai dizer que vai morar aqui. É aquela que é evangélica, né? É, ela vai saber que é. É que foi muita gente. Aí a Cida não consegue lembrar o nome de todo mundo. Não. Olha, gente. Olha que lindo. Falou que vai morar aqui. Vai morar aqui, vai morar aqui com nós. Que coisa mais linda, gente. Esse pé de limão tá maravilhoso. Olha, Chico. Isso aqui, Chico, antigamente, isso aqui, a gente chamava ela de comadre de bananeira, sabe? Então a gente chegava nela assim... Não é marianeira, é isso? Hã? É marianeira, é isso? É. Dá umas florzinhas pequenininhas. Isso. Aí, Chico, a gente chegava nela e falava, olha como é marianeira. A senhora me faz um favor pra mim, empresta umas folhinhas da senhora pra mim, depois eu trago de volta. Aí a gente levava isso aqui, botava na cabeça pra tirar a dor de cabeça, na hora girava, sabe? Mas não tem que dar uma esquentada nela não. Um pouquinho? Do jeito que tá aqui, Chico... Mas bota assim debaixo do chapéu, né? É. Então você põe ela aqui, Chico, e aí você pega e depois... Aí depois que ela murcha, porque ela parece que ela puxa todas as coisas ruins da gente, sabe? Ixi, aí... Ah, então me dá uma folha já que eu já vou usar. Aí pega daí, ó. Como é que é? Tem que pedir licença, né? É. Mas fala assim, com mais de bananeira. É que ela é uma mulher, sabe? Aham. Uh-huh. Segura aqui, que eu vou botar. Aí, mãe, bota a faca enfiada no buraco lá pra mim. Esqueci, botou sua faca. Como é que é? Comadre bananeira? É. Tira essa dor, né? E tira e todas as outras besteiras também. Tira. Besteira, não sei se ela vai dar conta, não. Aí, ó. Você vai ver que ela vai murchar, tá? Murcha.
Não, eu sei, muita gente já me falou isso. Banana gandona você tem? Planta isso. Oi? Tem bananeira lá? Tem, igualzinha essa, é nanicão. Ai, eu tenho duas mudas aqui que eu tô querendo tirar. Não, é da vermelha, não? É. Não. Não, é da, se fosse da vermelha, Chico, eu queria. Aquele coisa ali, tá vendo? Eu, nem aquilo ali a gente perde, tá vendo? Porque as galinhas comem. Come tudo, olha lá. Eu fiz um buraco nela. Ela fez buraco. Agora minha galinha tava comendo ali. Chico, elas comem tudo aqui, daí não faz sobrar nada. Diz que o pato assim, que ele derruba uma bananeira de comer isso aí. É, as galinhas minhas também. É? Ai, quem que derrubou essa bananeira aqui? Ah, quem foi tá? Elas? Ah. Ah, elas que derrubaram. Oh, amor, ah, mas então, isso é bom, essa bananeira pra galinha? Nossa! É remédio. Antigamente, sabe como é que nós fazia, Chico? Minha avó fazia? Ela fazia um coxinho. Ela corta aquele tronco ali, Chico, mostra ali, ó. O tronco, e ela faz um coxinho e coloca água pras galinhas. Aí fica, porque não tinha vazio pra pôr água pras galinhas. Então bota isso aqui. Aí elas bebiam essa água. Bebia e já... essa água pra não dar febre, não dar gripe, não dá que nada. Legal. Porque o bicho também tem doença, viu? Sim. Né? Não, claro. Nossa, ainda mais galinha mas... presa, né? É. Mas vai curando, tratando com as agora, coisas as da natureza. Agora passa ali, fica, sobe aqui, vai aqui na escola aqui. Aqui é uma escola antigamente. Ah, elas vão passar ali. Oi, aí, ó, mais uma filha da Maria. É outra filha da Maria. Fiarada, Maria. Ficou olhando bem, ó. Ô, Maria, na hora de matar a galinha, como é que você faz? Você não tem dó? Hã? Você não tem dó na hora de matar? Hein? Tenho. Vou deixar ficar perto. Ah, mas quem que mata? Vê. A Maria não é Maria que mata, então? Não, não sabe matar, eu que mato. Ah, não é ela que mata? Não, eu que mato. Porque do amor que ela tem... Ia ser muito ela não deixa nem a galinha morrer, você quer saber. É. É. E tem um chocando aqui. Eu também, Chocando ali, ó. Ah. Tem um chocando ali. Ali, Chico, ai, ali. A olha bem pertinho dela, que ela vai reclamar com você. Ela faz aquela cara, né? É. Quer ver? Levanta as penas. Né? Ah, ela é boazinha essa. Ela é bom ver, ela nem faz nada. Ela não faz nada, essa aí é igual a Maria. É boazinha. Ai, mãe, tampa ela de novo, Maria. Tampa aí pra ficar tudo protegida. Aqui tem outra, Chico, olha. Essa aí faz, essa aí faz. É. Não voa em cima de mim não, galinha. Legal. O som dela também? É, filmei. Aí vão falar, mas esse homem é louco mesmo, meu Deus. Mas a natureza é muito linda, Chico. É mesmo? A natureza tem todos os remédios pra nós, né? E quando não tem remédio, ela mesma já é o remédio, né? É, nossa. Só de estar nela já então, é o remédio. Aí tem gente, minha avó falava assim, Chico, quando ela chegava no meio desse lugar bem cheio de mato, assim, vamos beber essa água aqui, que essa água aqui tem 7 gotas de remédio. Eu peguei uma caixinha. É, viu? Tem 7 gotas de remédio, Chico, sabe? A minha avó falava, porque a canazar filtra pela raiz e nasce lá embaixo, né? Aí ela falava que ali tinha 7 gotas de remédio, a minha avó falava. Tá? Mas eu também gosto de beber água do lugar que eu vou. É. E cada água. Cada água é diferente, né? É um remédio nela, né? Nossa, que legal isso, hein? Você botou na caixinha? É, tô falando aqui. Vai só levar agora. Chico do céu, vai filmar minha bagunça de novo. Não, já filmei, né? Vambora então, amor. Nossa, as histórias maravilhosas. Ai, meu Deus. Vou lembrando, vou contando, tá bom? E você vai lá tomar sopa com nós? Vou uma hora. Vai mesmo? Vou, que dia contigo. Que é o dia bom? Ah, qual dia que você essa quiser? Essa semana não vai dar, não. Essa semana não é? Não. As três bruxinhas. As três bruxinhas, a mulher as... foi isso, né? A dona Ed falava, né? É. Chamava nós bruxinhas. Então, aí tem três. Tem três, as três bruxinhas. E o bruxão filmando aqui. Então tá bom. Ô, escuta, filma eu, amor. Filma eu. Como é que eu vou filmar assim, diferente, de um lado pra cá, aqui pro lado dessas árvores aqui, né? É que aí fica... É, aqui fica... É a luz. A luz aí não aparece. Ah, não aparece? Nessa cara. É. Fica aqui, eu quero ficar no meio das bruxas aqui também. Gente, mais uma aventura com as bruxonas do mato. Comemos, divertimos, obrigada, ganhamos muda. Nossa, nós que agradecemos. Gente, eu tenho certeza, ó, dona Cida, o povo cansa de me pedir pra eu vir voltar.
Cadê filme com a dona Cida? Cadê filme com a dona Cida? Vamos fazer o arroz doce, tá bom? Arroz doce? É, tá o arroz doce. Hoje eu falei pro pessoal, ela falou, ah, então faz, tá? Fazer arroz doce com folha de laranjeira. Legal, gostei. A gente já faz um dia com meus netos, esse que gosta, porque eu vou fazer porque é esse que come, eles gostam muito. É, quem nós velhos já não curte muito açúcar, que açúcar já não é tão bom pra saúde, né? É, que nós não somos abelha e nem formiguinha. Nós somos abelha. Gente, obrigado. Tchau, obrigado a você, Chico, tchau. Venham comer o João deitar, que cada dia é mais gostoso. Hoje eu já comi três. Você comeu três? Ó, eu comi o meu inteiro, comi metade do seu e comi mais um inteiro. 2,5. Legal. Isso aí. Tchau, amor. Tchau. Fica aí.